かな。Thank you.
quando eu consegui essa entrevista com você, você também tem uma coisa que você vai fazer um jeito que você vai Tiens, voilà, en voilà encore. Président, tu sais, Thank you.
commence à... Il me saoule. Thank you.
Come dicono? Ho detto sotto della sala. Stiamo a sempre della sala. Ah,